E tô aqui rouco, que nem vocês estão vendo aí no vídeo, mas vou filmar pra vocês, fazer um vlog aqui, pessoal. Ó, eu já acendi aqui a luz, viu? Eu já varri a casa, já organizei tudo, ó, né? Cama de Nádia, ó. Tá organizada. Aí a minha também tá, ó, né? Tá organizada. Conda, também já limpei. O quarto tá todo organizado, já varri. Agora eu vou passar, pessoal, um pano para tirar a poeira, ó. Já varri tudo, já limpei. Tá tudo limpinho já. Meus enfeites de Natal lá atrás, ó, que eu amo. Pronto, né? Aí vou procurar aqui um canto pra botar. Vou mostrar a vocês eu passando o pano. Pendurei o tapete ali, ó, na janela, né? Na cor da porta. Lembrando, pessoal, que aqui tá muito. Tá nublado e muito quente. Aí. Acho que eu tô suada já, ó. Tô suada. Mas vamos lá pra esse vlog, né? Eu vou colocar aqui no canto, procurar aqui um cantinho, pessoal, pra ver se segura, pra mostrar a vocês. Eu passando pano, né? Pronto, aí. Aí deu certo, né? Vamos lá. Aqui, ó, coloca. Cortei esse desinfetante aqui, ó. Aí eu jogo, eu gosto de jogar no meio da casa. Porque fica, pessoal, um cheiro tão maravilhoso. Aí eu venho com o pano molhado, porque a casa não tá tão suja, né? Só para tirar as manchas, entendeu? Aí eu gosto de passar o pano para ficar limpinha, né? Aí, ó, tirar as manchas, não gosto de mancha no meio da casa. Aí, ó, pessoal, daqui a pouco gosto de ver tudo limpo demais, tudo impecável. Por isso que eu trabalho aqui só, porque eu gosto de tudo bem limpinho. Aí então, terminar aqui. Pessoal, terminei aqui, ó. Tô aqui com rodo. Aí agora eu vou pro quarto. Aí eu mostro pra vocês, viu? Vou mostrar a vocês. Eu passando o pano aqui no quarto. Vou posicionar o celular aqui no canto pra mostrar pra vocês. Lembra que eu tô rouca, rouca, rouca. Viu? Se você não entender direito a minha desculpa, porque vou colocar. Vou posicionar ele aqui. Que vai dar. Deixa eu ver, pessoal. Pera ainda. Onde é que eu vou colocar? Aqui, pessoal, é que eu boto as toalhas atrás da porta. Ó, tem um bicho pendurado, eu boto de trás. Pra não ficar um monte de toalha, né? Acho que eu vou colocar aqui nesse ursinho de Nádia. Né? Vai servir pra alguma coisa esses ursos. Mas só tá filmando o teto, né? Aí. Aí, pessoal, ó. Cadê? Vocês. Ah, botei ali. Deixa eu pegar aqui. Ó, pessoal. Vou jogar também aqui. Deixa eu apanhar aqui o. Tá aqui em cima. Eu jogo, ó. Pegar aqui o rodo. Eu esqueci. Aí eu venho logo depois, ó, com pano, né? Passando pra tirar as manchas. Como a cerâmica aqui é branca, fica tudo manchado. Aí tem que estar passando o pano, que eu não gosto. Pra eu ficar agoniada, eu vejo a casa cheia de mancha. Lembrando, pessoal, que eu tô muito gripada, doente mesmo. Tô fazendo as coisas a pulso. Mas se fazer, né? Dona de casa não pode se encostar por causa de uma gripinha. Aí, ó. Passei aqui no quarto. Aí, deixa eu pegar agora o celular, pessoal. Nádia, quando ela tá, ela me ajuda, né? Que ela grava pra mim. Mas hoje ela não tá na aula. Missão velha, fazendo os tem até prova pra ela.
Oh, tendo que limpar aqui. Pessoal, não tá mais. Olha a sala como está. Olha. Olha, tudo bem organizado. Vou mostrar pra vocês direitinho. Ó. Tudo limpinho. O chão chega a estar brilhando, ó. Né? E é isso, pessoal. Olha como é que eu tô. É, e tanto espirrar e tossir. Ninguém merece uma gripe dessa. Sim, deixa eu sair lá fora pra mostrar a vocês. Agora o sol abriu, né? Mas tava muito nublado. O sol agora deu uma abertura. Ó. Olha como tá tudo verdinho, pessoal. Olha. Ali é um pé de cajá, ó. Tá cheio de flor. Cheio. Eu vou até mostrar a vocês como é que ele tá. Ó. Olha como tá, ó. Tá. O sol abriu, mas continua bem nublado. Bem nublado. É o que? Acho que já são quase 9 horas. É, tá perto de 9 horas da manhã já. E vamos aqui gravando, né? Esse vlog. Olha, pessoal, o pé de cajá. Como é que tá? Cheio. Olha o chão. Isso aqui é tudo é flor, que é pra quando lá pra janeiro vai estar. Olha, coisa linda. Cheio de cajá. Ó, eu mostro pra vocês. Lindo, né? Ó, esse balançador. Esse balançador aqui é de Nádia. Ó. Dela. Não tá nem parecendo. Dela brincar. Pera aí, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Ó. É a de Nádia. Dela brincar. Balançador. Só que dificilmente ela vem pra cá brincar. Difícil. E olha o tamanho desse pé de cajá. Olha. Olha o tamanho, pessoal. E ó, quando dá até chuvinha, pessoal, fica tudo bem verdinho. Tudo bem. É o chiqueiro das galinhas da minha avó. Ali é aquele chiqueiro que eu já mostrei pra vocês. Chiqueiro das galinhas de meu pai. Ele está viajando. Pois é isso, pessoal. E se inscreva no meu canal, deixe seu like. Eu agradeço a cada um. E divulguem, pessoal, né? Vocês divulgando, só temos a crescer. E eu vou estar sempre trazendo novidades para vocês, o que eu puder. Pessoal, agora, antes de eu terminar aqui esse vlog, eu quero mostrar pra vocês uma coisa linda que nasceu no meu jardim, sabe? Tinha morrido, aí depois que choveu, voltou de novo. Voltou não, quer dizer, brotou, né? Ó, o pé de acelora, como é que tá? Cheinho, cheio, tá verdinho. E cheio de acelora, cheio. Tudo verde, ó. Tudo verdinho aqui, né? Pé de coco. Cadê o pé de coco? Aqui, ai. Não, saiu o pé de... Ai, o pé de coco. Aí, saiu o pé de coco. Então, pé de limão. Benção, vó. Obrigada. Ali é minha avó, coisa que dá pra vocês ver, pessoal. Vou lá mostrar ela, porque ela não tinha mais saído. Ela não tava aqui, né? Mas agora ela tá passando um dia. Tá merendando. Né, vó? Tá merendando. Já tomei banho. Ó, a vó disse que já tomou banho. A vó gosta de... acordar, pessoal, e tomar logo banho. É o que ela gosta. E depois tomar o cafezinho, né, vó? É. Água no pé de coco, ele faz. Ó, aí, vó já... vó é esperta demais, ó. Já aguou os pés de... E aguou ou vai aguar, vó? Tá botando, ó. Botei a mangueira. Pois é, mãe tá lá no final, pessoal, ó. Varrendo. Dá um tchauzinho aí, mãe, pro pessoal. Sabendo que mãe é muito vergonhosa, pessoal. Então, vamos lá pra mostrar a vocês. É... a flor que eu disse a vocês, né? Então, vamos mostrar. Olha que coisa. Eu vou chegar lá e eu mostro a vocês.
Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Olha, pessoal. Não sei se vai dar. Olha que coisa linda. Olha. Que coisa mais linda. Não sei se tá dando, porque tá. Espera ainda, viu? Olha, pessoal. Olha, que coisa linda. Olha. Não é um sonho. É um sonho. Tô apaixonada por essa flor. Tinha morrido, acreditam? Aí, quando choveu, ela brotou de novo. E... ai. E... pois é, pessoal, é isso. Esse pé de coco aqui também. Isso aqui é meu, aquele é do meu pai. Mas esse aqui é meu. Ó, é meu, porque roubaram um bocado dos meus cocos. Mentira. É um sobrinho meu que vem toda vez, ele tira coco, sabe? Aí, ó, tá só os pequenininhos, mas daqui um dia tá bem grandão, porque isso aqui faz é botar coco, né? Pois é, pessoal, fiquem com Deus. E se inscreva no meu canal e deixe seu like, viu? Tchauzinho, beijo.